Uma noite, há anos, acordei bruscamente e uma estranha pergunta explodia de minha boca. De que cor eram os olhos de minha mãe? Atordoada, custei reconhecer o quarto da casa nova em que eu estava morando, e eu não conseguia me lembrar de como havia chegado até ali. E a insistente pergunta, martelando, de que cor eram os olhos de minha mãe? Aquela indagação havia surgido há dias. Há meses, posso dizer. Entre um afazer e outro, me pegava pensando de que cor seriam os olhos de minha mãe. E o que, a princípio, não passava apenas de um mero pensamento interrogativo, naquela noite se transformou em uma dolorosa pergunta, carregada com um tom acusativo. Então eu não sabia de que cor eram os olhos de minha mãe? Sendo a primeira de 7 filhas, sempre tratei de dar conta de todas as minhas dificuldades. Cresci rápido, passando por uma breve adolescência, sempre ao lado dela, de minha mãe. Aprendi a conhecê-la, decifrava o silêncio nas horas de dificuldade, como também reconhecer em seus gestos prenúncios de possíveis alegrias. Naquela noite, no entanto, me vi cheia de culpa, por não me recordar de que cor seriam seus olhos. Eu achava tudo aquilo muito estranho, pois eu me lembrava nitidamente de várias partes do corpo dela. Da unha encravada, do dedo mindinho do pé esquerdo, da verruga que ficava no topo da sua cabeleira crespa e linda. Um dia, brincando de pentear boneca, a alegria que a nossa mãe nos dava, quando deixava de lado o lava-lava, o passa-passa das roupas alheias e se tornava uma grande boneca negra. Encontramos uma bolinha bem no topo de sua cabeça. Pensamos que fosse carrapato. A mãe cochilava, e uma de minhas irmãs, aflita, puxou o bichinho, querendo livrar a mãe daquele padecer. A mãe e nós rimos e rimos do nosso engano. Ela riu tanto, mas tanto que chorou até lágrimas. Mas de que cor eram os olhos dela? Às vezes, as histórias de infância de minha mãe se confundiam com as de minha própria infância. Lembro de que muitas vezes, quando minha mãe cozinhava, da panela subia cheiro algum. Era como se cozinhasse ali apenas o nosso desejo de alimento. As labaredas sob a água solitária, que fervia na panela cheia de fome, pareciam debochar do vazio do nosso estômago, ignorando nossas bocas infantis, em que as línguas brincavam de salivar sonho. Era justamente nesses dias de parco ou de nenhum alimento que ela mais brincava com suas filhas. Nessas ocasiões, a brincadeira preferida era aquela em que a mãe era a rainha. Ela se assentava no seu trono, um banquinho de madeira, e nós colhíamos flores que cercavam o nosso barraco e colocávamos no seu cabelo, nos seus braços, no seu colo, e diante dela fazíamos reverências à senhora. Nós, princesas em volta dela, cantávamos, dançávamos, sorríamos. A mãe, ela só ria de um jeito triste e com um sorriso molhado. Mas de que cor eram os olhos dela? Lembro-me ainda do temor de minha mãe nos dias de fortes chuvas. Em cima da cama, agarrada a nós, ela nos protegia com seu abraço, e com os olhos alagados de prantos balbuciava rezas a Santa Bárbara, temendo que o nosso frágil barraco desabasse sobre nós. E eu não sei se o lamento pranto de minha mãe, se o barulho da chuva, sei que tudo me causava a sensação de que a nossa casa balançava ao vento. Nesses momentos, os olhos de minha mãe se confundiam com os olhos da natureza. Chovia, chorava, chorava, chovia. Então por que eu não consigo lembrar de que cor eram os olhos de minha mãe? E naquela noite a pergunta ainda me atormentava. Havia anos que eu estava fora de minha cidade natal. Saíra de lá em busca de uma melhor condição para mim e para minha família. Para trás ficara ela e minhas irmãs. Mas eu nunca me esqueci de minha mãe. Sei da importância que ela tem, não só dela, como de minhas tias e de todas as outras mulheres que são a minha família. E também, já naquela época, eu entoava cantos de louvor às nossas ancestrais, que desde a África vinham arando a terra da vida com as próprias mãos, palavras e sangue. Não, eu não me esqueço dessas senhoras, nossas iabás, donas de tantas sabedorias. Mas de que cor eram os olhos de minha mãe? E foi, então, que, tomada pelo desespero, por não me lembrar de que cor eram os olhos de minha mãe, resolvi que largaria tudo e no dia seguinte voltaria à cidade em que nasci. Eu precisava buscar o rosto de minha mãe, fixar o meu olhar no dela
para nunca mais esquecer que cor eram as de seus olhos. Assim fiz. Voltei, aflita, mas satisfeita. Vivia a sensação de estar cumprindo um ritual, em que a oferenda aos orixás era descoberta da cor dos olhos da minha mãe. E quando, após longos dias de viagem para minha terra, pude finalmente contemplar extasiada os olhos de minha mãe, sabem o que eu vi? Sabem o que eu vi? E só lágrimas e lágrimas. Entretanto, ela sorria feliz. Mas eram tantas lágrimas, mas tantas lágrimas, que eu me perguntei se minha mãe tinha olhos ou rios caudelosos. E só então eu compreendi. Ela trazia em si, serenamente, águas correntezas. Por isso, prantos e prantos a enfeitar o seu rosto. A cor dos olhos de minha mãe era a cor dos olhos de água. Águas de Mamãe Oxum. Rios calmos, profundos e enganosos, para aqueles que contemplam a vida apenas pela superfície. Sim, águas de Mamãe Oxum. Abracei a mãe, encostei meu rosto no dela e pedi proteção. Senti as lágrimas delas se misturarem às minhas. Hoje, quando já descobri a cor dos olhos de minha mãe, tento descobrir a cor dos olhos de minha filha. Faço a brincadeira em que os olhos de uma é o espelho para os olhos da outra. E um dia desses, me surpreendi com o gesto de minha menina. Quando nós duas estávamos nesse jogo, ela tocou suavemente a sua mão no meu rosto, me contemplando intensamente. E, enquanto jogava o olhar dela no meu, me perguntou baixinho, mas tão baixinho como se estivesse buscando e encontrando a revelação para um mistério ou um grande segredo. Eu escutei quando, sussurrando, minha filha falou: Mãe, qual é a cor tão úmida de seus olhos?